quem que você queria mandar um beijo agora? Um abraço? Falar que ama? Aproveita, manda mensagem pra gente aqui. Afinal de contas, hoje é o dia da saudade. E aí, eu vou bem pertinho de você agora e vou falar o seguinte. Do que ou de quem você sente saudade? A dor da saudade. Quem é que não tem? Olhando o passado, quem é que não sente saudade de alguém? De quem você sente saudade? Eu sinto saudade de três pessoas. Da minha mãe e das minhas avós maternas. Do meu tio Anderson. Do meu pai. Do meu avô. Da minha mãe. Por que você sente falta delas? Porque elas foram muito importantes na minha vida. Porque ele virou uma estrelinha. Meu pai, né, foi para mim um herói, uma pessoa que marcou muito a minha vida, que me ajudou muito e partiu muito cedo. Porque ele foi uma pessoa muito importante para mim. Minha mãe faleceu faz 9 anos e nós duas éramos assim inseparáveis, eram grandes amigas. O que a sua mãe te ensinou de mais importante? Minha mãe me ensinou muita coisa, entre elas a ser forte, a ter muita fé. O valor da oração, a resiliência e a coragem para enfrentar os problemas da vida. Quando me formei no Cotec, meu pai falou assim, ó, esse é seu, né? Nunca esqueço. Eu que dei muito trabalho para ele, então acho que foi uma conquista minha, pessoal, e uma conquista que ele teve muito orgulho, então eu lembro muito disso. Qual é a lembrança mais feliz que a senhora tem dessas pessoas? Da minha infância. Da minha infância, em família, uma família sempre unida, sempre muito alegre. Eu vim, de uma certa forma, rever o meu passado. Tem quase 30 anos que eu não vim aqui e eu vinha sempre, vinha a família toda. Meu pai entrava numa caravana com a minha mãe, 6 filhos e vínhamos todos. E era muito, muito bom. O aniversário da Márcia. Porque ele me deu um grande abraço. Meu pai, a gente descia para Ubatuba sem nada, com fusquinha, né, sem dinheiro, só com o dinheiro da gasolina. Né? Quando eu tinha uns 5 ou 6 anos, eu ficava fazendo desfile de roupa com ele. O dia do meu casamento, quando nós dançamos junto. A senhora pudesse voltar no tempo, a senhora falaria algo de especial para essas pessoas? Muito obrigada por tudo. Eu também vim a Aparecida para trazer os meus filhos. É um lugar muito especial e eu queria muito que os meus filhos tivessem conhecimento, assim, valorizassem a fé, tivessem também isso que eu tive aqui. Que eu amo ele. Pai, a gente deveria ter vivido mais. Eu ia sair com ele, dar um passeio, comer alguma coisa, porque ele gostava muito de doces. Que ela era o ser mais importante na minha vida, era a razão de eu viver e que eu a amo muito, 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 muito. Na casa da saudade, há uma janela que eu chamo de lembrança. É por ela que te olho todos os dias. E você, de quem sente saudades? Que lindo, não é? Obrigada, viu, Anton, por esse VT tão bonito que acho que identifica, faz com que todo mundo se identifique um pouquinho com ele, com as saudades que a gente tem na nossa vida. E para falar sobre o Dia da Saudade, a gente conversa com o psicólogo Cristiano Molo. Seja muito bem-vindo, Cris, à nossa casa mais uma vez, viu? Bonito, muito né, Léo? Nossa, que, lindo, que bonito, né? Olha, muito legal mesmo, me emocionei aqui. Muito bonito, muito legal, muito bonito. Muito legal. Quando a gente fala de saudade, a gente sempre pensa que a saudade dói. A saudade dói, doutor? Dói, mas não é só dor, né? A gente precisa de entender que a nossa vida ela é cercada de perdas. A gente já nasce perdendo o nosso ventre materno. Depois a gente perde o nosso corpo infantil, depois a gente perde a nossa infância, a nossa juventude, os amigos da escola, os relacionamentos, emprego, pai. Nossa vida é cercada de perdas.
Por isso é importante a gente entender a lidar com as nossas emoções. E o mais engraçado é que, apesar de todas essas perdas, não nos ensinam na escola a lidar com as nossas emoções. Por isso, obrigado pela oportunidade de estar aqui, levando essa informação tão relevante para as pessoas, né? A gente que agradece, doutor. O que é saudade? Olha, existem vários tipos de saudade, né? Por exemplo, se for uma saudade de alguém que está distante, a gente precisa avaliar se é viável retomar aquele contato, né? Então, mande uma mensagem, né? Aproveitando hoje, o dia da saudade, né? Entre em contato com aquela pessoa se você entender que vale a pena. Agora, se for um término de um relacionamento, aí se for um término muito conturbado, é melhor a gente se afastar, longe dos olhos, longe do coração. Mas se for um relacionamento que acabou tranquilo, às vezes só deixar passar, né? E com o tempo isso passa. Agora, se for uma saudade de um ente que já se foi, aí gera realmente, né, aquelas lembranças, aqueles momentos, né? E aí a gente precisa aprender a lidar com a tristeza, a superar os lutos, né? Porque tudo aquilo que eu falei das perdas são lutos também, né? Luto não é só quando alguém morre, são todas essas perdas. E como a nossa vida é cheia de perdas e lutos, não é mesmo? E tem a saudade boa também, né? Sim. Como você disse, a saudade que a gente lembra dos amigos, do local onde a gente viveu, né? Da maneira como a gente tratou as pessoas. Mas assim, uma coisa eu acho muito interessante. Tem pessoas que não sentem saudades? Existe algum distúrbio, enfim, na nossa cabeça que a gente não sente saudade? Olha, precisamos sentir saudade de todas as emoções, porque o meu eu, ele não é só, né? Eu estou em uma relação, eu sou para, eu sou com. Então, por que a gente sente saudade? Porque a gente vive momentos, a gente faz amigos, a gente está a todo momento aprendendo coisas novas. E o nosso cérebro, ele aprende quando tem emoções envolvidas, é mais propenso da gente aprender, né? E a saudade nada mais é do que essas lembranças positivas, essas lembranças boas que você pontuou. É uma forma da gente celebrar lá o nosso passado, né? E a gente vai ressignificando, né? Porque você fala muito sobre isso. E quando a gente fala de saudade, a saudade nesse princípio, principalmente quando a gente pede a alguém que você não vai ver mais, ela dói. Sim. E muitas pessoas, eu acho que ainda mais hoje nas relações que a gente tem muitas relações superficiais, né? E aí quando a gente pede a alguém, a gente fala, nossa, por que que eu não fiquei mais? Por que que eu não fui tomar mais café com ela? Por que eu não liguei mais pra minha avó? Por que eu não fui mais aos finais de semana? Eu acho que o tempo é pior nesse caso, né? Eu acho que... E aí a gente sente uma certa culpa com a dor, com a tristeza. As pessoas, como é que a gente lida com tudo isso, doutor, para a gente ressignificar e ficar essa saudade gostosa? Olha, um ponto importante que você tocou. É importante a gente diferenciar saudade e apego ao passado. A saudade são esses sentimentos que a gente está falando, né? Agora, um apego ao passado é quando a gente não consegue superar essa saudade. Para você ter uma ideia, a depressão é excesso de passado. A ansiedade é excesso de futuro. E o estresse é excesso de presente. A gente precisa focar no nosso presente, para que a gente tenha momentos bons, como eu estou tendo aqui agora com vocês, para que quando eu saia daqui eu sinta saudades. As pessoas estão tendo esses momentos positivos para que depois tenham saudades? E aí muitas das vezes as pessoas não ressignificam porque elas ficam presas lá no passado, né? Preso lá naquela morte, preso naquele fim. Mas o que é o fim, né? Se a gente parar para pensar, na nossa vida são eternas metamorfoses, né? Até quando a gente morre, a gente está ali em transformação. O nosso corpo, né, vai virar algum tipo de, não sei o que vai virar lá na Terra, mas enfim, a transformação o tempo inteiro. Então, o que é o fim? É quando a gente para essa transformação, quando a gente repete, repete e não consegue sair daquele lugar. Quando a gente ressignifica a saudade, é possível? Que sentimento que ela traz pra gente depois, doutor? Quando a gente ressignifica, aí sim, a gente tem aquelas lembranças boas e a gente consegue avançar, a gente não fica parado no tempo, né? Então, o ideal é que a gente consiga ressignificar e quem não consegue ressignificar, que busque ajuda profissional. O psicólogo pode te ajudar a ressignificar os lutos, as perdas, a conhecer a tristeza, qual é o papel da tristeza, qual é o papel das emoções. Tudo isso é possível. Eu vou fazer a pergunta para vocês, tá? Léo, de quem ou do que você sente saudades? Nossa! Mas eu escrevi uma coisa esses dias no Instagram falando exatamente sobre isso, que eu estava com saudade dos meus amigos, né? Dos meus bons amigos, da minha família. E eu sou meio criterioso para escrever, né? Aí eu sempre fico nessa dúvida, saudade tem plural? Posso colocar um plural na saudade e transformar como saudades, né? Aí eu comecei a ler algumas coisas sobre o assunto.
Alguns dizem que sim, né? Que ela tem plural, alguns dizem que não. Aí eu li um escritor falando assim: depende do tamanho da sua saudade, né? Coloque o S onde você quiser. Onde você quiser. Depende do tamanho da sua saudade, né? Eu sinto muita falta, mais do meu tempo de infância mesmo, né? Mais uma coisa mais do passado, assim, né? Sinto falta dos amigos que eu conheci ali na infância. Sinto falta da minha família, que eu vejo sempre no final de semana. Sinto muita falta delas também, no caso. Mas eu acho que essa parte minha da infância, onde a gente era mais livre, a gente tinha a cabeça completamente diferente, né, Abi? Uma cabeça desprendida de tudo, né? Eu sinto falta deste momento, assim. Sinto muita saudade deste momento na minha vida. Dessa inocência, né? Da inocência. Eu acho que quando a gente tem essa inocência infantil, a gente é mais feliz, né? E aí a gente vai crescendo e vai entendendo que não é exatamente daquele jeito, né? E você, doutor, do que sente saudades ou de quem? Eu sinto saudade também da minha infância. Tempos que a gente não tinha que pagar boleto, né? Era muito bom, né? Que a gente comia e engordava, que né? Que a gente comia e engordava. O boleto não dá nem tempo de ter saudade, que eles já ligam pra você no dia seguinte. Exatamente. Mas é isso. Tendo emoções positivas, né? A gente conseguiu vivenciar, a gente conseguiu, né, estar feliz ali naquele momento. A tendência é que a gente lembre disso e a gente fique feliz de lembrar, como o Léo falou, né? Aquela saudade boa é sempre importante. Quando e você, Abiane? Eu tenho saudade de muitas coisas. Mas eu acho que uma das minhas maiores saudades é da minha avó. Por viver com ela a vida toda, cresci com a vovó, então aprendi muito com ela, né? Até o meu jeito de humor, acho que as coisas que eu gosto, de jeito que eu me visto, eu sou muito parecida com a minha avó. E a comida da minha avó era incrível, assim. Então eu acho que é das lembranças e dos aprendizados que eu tive com ela, com as minhas duas avós, né? Mas tinha uma que eu era muito ligada e, assim, tudo que eu faço eu lembro dela. A gente lembra do cheiro do lembra do lugar, da cor da parede. Eu lembro de tudo isso, da cor da parede, da cor do chão, da cor do móvel, o tipo de televisão que minha avó tinha. Isso tudo. Eu lembro exatamente, isso fica na minha memória, assim, né? Isso é um pouco ruim também, doutor? Não, de forma alguma. É, pra você ver como que o meu eu não é só. Então, quando você fala, eu me visto como minha avó, eu me lembro do móvel, eu me lembro disso, de aquilo, é porque nós somos influenciados o tempo inteiro, né? O ser humano, ele tem diversos atravessamentos, né? Então, a saudade, ela vem pra trazer realmente esses bons momentos. Então, nenhum sentimento, nenhuma emoção, ela é ruim. Uhum. Todos os sentimentos e todas as emoções, elas são boas. O próprio luto, ele precisa ser vivenciado. Às vezes, as pessoas, né, querem negar, não quer olhar para aquilo, não quer olhar para aquela dor, mas é muito importante a gente falar sobre as nossas emoções, a gente vivenciar essas emoções. De forma alguma, elas podem ser suprimidas. A gente aprende com saudade? A gente aprende muito. A gente aprende com as perdas também, né? A gente está em constante aprendizado o tempo inteiro. Acho que a saudade tem muito que ensinar para a gente, né? Quando a gente fala, né, desse, até do seu livro que você fala, né, você escreve um ressignificar. É uma palavra que muita gente ouve, mas como é que a gente põe em prática? Olha, a gente pode colocar em prática de várias maneiras, né? Falando sobre aquilo que dói, a gente pode buscar o autoconhecimento, a gente pode buscar ter um sono melhor, né? Uma melhor qualidade de vida. Existem várias formas de você ressignificar, mas você tocou num ponto importante, porque cada um ressignifica de uma forma. Uhum. O importante é a gente não ficar parado no tempo, como eu falei, naquele apego lá ao passado. Então, que cada um procure a sua forma de ressignificar, porque não existe uma fórmula específica, mas é importante a gente olhar para as nossas dores, para a nossa tristeza, que tanto nos ensina, né? E você até falou sobre, vocês falaram sobre aprender com isso. A tristeza, ela tem um papel muito importante. É através da tristeza que a gente faz reflexões que a gente não faz nos momentos que a gente está feliz. É verdade. Interessante, né? Tudo é um processo, né? Exatamente. E a gente acha que a tristeza, ela é ruim. Uhum. Agora, tudo é equilíbrio. A gente não pode ter uma tristeza profunda que aí você está caminhando para a depressão, né? Então, tudo é equilíbrio. Mas a tristeza, ela tem um papel importante. E é importante também a gente saber lidar com a tristeza. Com certeza. E saudade é uma palavra tão bonita, né? Que a gente fala que no Brasil ela é escrachada, né? Existe a palavra saudade. Isso. Mas isso não significa que outras pessoas de outros países não tenham saudade. Mas acho que é a forma da gente falar do nosso sentimento mesmo, né? Sim. Uma boa forma pra gente ter sempre saudades, e saudades boas, é a gente saber viver cada momento que a gente pode com as pessoas que a gente ama. Saber viver o aqui e agora, né? Sem ansiedade, sem ficar pensando muito no futuro,
sem ficar preso lá no passado. A gente só tem um momento, é aqui. Não adianta eu ficar aqui e ficar pensando o que vai acontecer quando eu sair daqui, porque a gente precisa de entender que a gente não tem controle sobre as coisas, né? O universo tá aí para vir de contra tudo aquilo que a gente quer ter. A gente quer ter controle, a gente quer crescer profissionalmente, a gente quer fazer um monte de coisa. Vem uma pandemia e faz o quê? Não deixa que nada disso que a gente planejou aconteça. Então, a gente não tem controle. Então, que a gente entenda isso e que a gente viva com qualidade o momento presente, o hoje e o agora. Que a gente tenha muita saudade de todos os momentos da nossa vida, né? Saudade é muito bom, né? Saudade é muito bom. Saudade também. Saudade é amor, né, doutor? Exatamente. Que gostoso. Doutor, seja sempre muito bem-vindo à nossa casa. Muito obrigado. Volte sempre. Obrigado. Onde que a gente encontra o livro? Esse livro tem no meu Instagram, lá nas redes sociais, é só lá no link da bio, que tem um livro lá. Esse aqui é um livro que foi escrito por psicólogos do Brasil todo. Que legal, é um livro que fala sobre luto, perdas, crise, parentalidade tóxica, maternidade, paternidade, LGBTQIA+, legal, e doutor. Todos os tipos de ressignificar que a gente precisa de passar nas nossas vidas, né? Quem é que nunca precisou ressignificar? Eu escrevi um capítulo desse livro que chama-se O Que É Ser Homem? Falando, quebrando alguns tabus aí e falando aí sobre o machismo, sobre a violência contra a mulher. Então, tá bem interessante esse livro. Demais, doutor. Seja sempre bem-vindo, viu? Obrigada por vir com tanto carinho aqui. Eu sei que é longe e o senhor está sempre muito bem-vindo aqui. As portas estão abertas. Obrigado. Eu queria dizer também que eu fui muito bem tratado aqui. Então, muito obrigado desde o primeiro contato. Vocês são os amores e, com certeza, eu já vou sair daqui com saudade de vocês. Eu já ia fazer essa pergunta. O senhor já vai sair sentindo saudade, né, doutor? Já me antecipei, com certeza. Muito obrigada, viu? Obrigado. Beijo. Você, viu? Você de casa tá vendo aí. Qual que é o contato, doutor, do Instagram? É Cristiano Molo, com dois L's. Isso. Tá aparecendo aí na sua tela. Aproveita, fala que viu o doutor aqui, manda coração pra ele, manda pergunta pra ele, que ele vai ficar feliz da vida, né, doutor? Com certeza, tô à disposição de todo mundo. E tem uma coisa que eu sempre falo pros meus amigos, né? Se você sente, se faz sentir, faz sentido. E essa é a forma que a gente pode amar e sentir melhor as nossas emoções e conseguir passar para as outras pessoas. Então, que a gente tenha, sim, sempre muita saudade.